Há 60 anos, o café Ipiranga está presente na mesa das famílias de Passos e toda a região. São grãos selecionados que faz do café Ipiranga o melhor café. Café Ipiranga, à venda em todos os supermercados, mercearias e padarias. Café Ipiranga, feito com carinho para você. Há 60 anos, servindo Passos e região. Café Ipiranga. Dicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de Passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Dicar Baterias, 3526-8999. A Dicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Dicar Baterias, Rodovia MG 050-290, sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. Neste início de ano, as lojas Casa Capitólio estão com super promoções. Mochila Volta às Aulas Penalty a partir de R$69,90. Camisetas para a Academia Dry Fit a partir de R$39,90. Bermudas Tectel a partir de R$59,90. Kit Meias Trifil com 6 pares por R$34. Tênis Rainha Caminhada ou Passeio a partir de R$89,90. E toda linha ginástica com até 50% de desconto à vista no dinheiro. Casa Capitólio, o Shopping do Esporte. Duas lojas em Passos, Doutor João Braulio e Praça do Rosário. O que você procura? O Posto RVM tem. Combustível de qualidade. No Posto RVM. Espaço amplo para manobrar o seu veículo. Posto RVM. E conveniência Good Stop, com variedade de salgados, petiscos, cervejas especiais, destilados, um deck para o seu happy hour e apresentações musicais. Posto RVM. Posto RVM, oferecendo qualidade para os seus clientes. Avenida da Moda 4309, ao lado do bloco principal da UENG. Posto RVM, 24 horas. A Estrela do Sudoeste, tradição em construir sonhos. Na Estrela do Sudoeste, você encontra toda a linha em esquadrias, janelas, venezianas, gabinetes e churrasqueiras. A Estrela do Sudoeste possui fácil localização, amplo showroom e entrega mais rápida da região. Venha conferir o nosso grande estoque. Siga nossa página na internet, facebook.com/aestrela.do.sudoeste e fique por dentro de nossas promoções. Já dilogue a sua encomenda na primeira classe. Envio de carta expressa em até 24 horas. Mande a sua encomenda para todo o Brasil pela Jadlogue. Se você não pode vir a Jadlogue vai até você. Jadlogue a sua encomenda na primeira classe. Jadlogue, Rua dos Maias, número 300, em Passos. Telefone 3521-9764. Nós estamos aqui com o nosso prefeito, nós vamos bater um papo com o prefeito, viagem a Belo Horizonte, a iluminação pública. Ontem eu pude pessoalmente acompanhar o início dos trabalhos. Prefeito, prazer tê-lo de novo aqui na TV Passos. Prazer é todo meu, nosso grande amigo Zé Carlos. Sim, eu falo que hoje iniciou os trabalhos, você viu ontem, até a empresa iniciou um mutirão aí no final de semana, entendeu? Porque estava toda. Ela adquiriu uma frota de caminhões, aí iam, antes de espalhar os caminhões, porque ela presta serviço em 120 municípios. Então, e ela presta serviço em Itaú, aqui próximo. Itaú não, Piuí, e também em São Sebastião do Paraíso. Aí, antes de mandar os novos veículos para lá, ela fez um mutirão esse final de semana, trabalhando 6 caminhões em Passos, entendeu? Que foi muito bom. E agora com 2 caminhões prestando esse serviço para a nossa população. Então agora, qualquer cidadão que tiver seu
poste da rua queimado, ele não vai mais procurar a CEMIG, e sim a Secretaria de Obras. Tem um telefone, não tem? Eu vou deixar o telefone registrado aqui, 3522-7215. 3522-7215. Podem ligar. A única coisa que a gente pede, já que nós aguardamos esse tempo todo aí, essa péssima iluminação não vem só da nossa gestão. Eu acho que isso aí já vem há anos aí, essa iluminação ruim do nosso município. Então, para termos essa iluminação boa, a gente só pede a compreensão da população durante de 30 a 60 dias aí, para a gente fazer uma varredura em todos os locais onde lâmpadas queimadas ou mesmo lâmpadas depedradas, entendeu? Nós vamos trabalhar em cima disso, para melhorar essa iluminação. Então a gente só pede esse prazo aí para colocar pelo menos a casa em ordem. E é isso que nós queremos fazer, iluminar, se Deus quiser, toda a nossa cidade. E também nós vamos começar a trabalhar, Zé Carlos, você que é um defensor aí do esporte em Passo, se Deus quiser, as praças de esporte, entendeu? Nosso ginásio da Barrinha, acabei de cobrar para que ilumine ali o próximo ao ginásio da Barrinha, melhorar a pista de skate para a turma lá também, melhorar a iluminação, porque onde está escuro traz um grande problema de vandalismo, mesmo de roubo. Então, a iluminação traz até um projeto de segurança para a nossa cidade. E nós queremos trabalhar em cima disso. Seguindo aqui, prefeito, você esteve em Belo Horizonte, conversou com o vice-governador, esteve lá procurando resolver a questão dos repasses, né? Infelizmente, Zé Carlos, estivemos lá, infelizmente, não com boas notícias. Hoje, voltando de Belo Horizonte, nós recebemos a notícia aí que o nosso governador quer fazer o pagamento, sim, dos atrasados, mas começar a pagar em 2020, dividir em 35 vezes. Então eu falo assim, aí acaba o meu mandato, então não quero isso. Então nós não aceitamos isso, entendeu? Essa proposta, eu acho que é uma coisa, sabemos a dificuldade do estado de Minas. E outra coisa, lá na ida ao vice-governador, ele não sabia se os repasses estavam em dia. Ele garantiu que o repasse de fevereiro estava em dia. Não está, não. Todos os repasses, desde a gestão Zema, os 3 meses da gestão de Zema, ainda não estão vindo por completo. Estão vindo na data certa, mas ainda com valor bem inferior ao esperado pelo município. Então é bom que a população fique sabendo disso, entendeu? Nós estamos lutando, cobramos do vice-governador todos esses pedidos, foram mais de 13 prefeitos, entendeu? Cássio conseguiu essa reunião com o vice-governador. Foi uma cobrança dos prefeitos em geral. A maior cobrança é o CEPAS. Mas teve vários tipos de cobrança também. Cobramos para que ele possa abrir um crédito especial aí, que todos os municípios estão vivendo a situação do tapa-buraco. Entendeu? Então cobramos um crédito especial para que nós possamos adquirir, a MEG possa adquirir uma usina de asfalto aí para prestar serviço aos municípios, entendeu? Eu falo que muito importante a reunião, acho que foi muito proveitosa, só que infelizmente, do jeito que nós entramos, nós saímos. Vamos aguardar uma posição do governador, entendeu? Esperamos que ele possa ajudar, sim, os municípios. Porque, Zé Carlos, sem dinheiro não faz nada, não entendeu? Não tem como você fazer nada, não tem um. Pra você ter ideia, nós estamos fazendo esses projetos que nós estamos fazendo aí com recursos próprios, e com dificuldade financeira. Abertura da Zé Caetano, que nós fizemos, finalização da UBS lá do Jardim Planalto, vamos entregar o CSU do lado da UPA, que está ficando uma beleza. Fui agora, estou chegando até de uma visita ao CEMEI São Francisco, que será entregue agora, antes do Dia da Cidade, nós vamos entregar o São Francisco e o Canadá, 2 CEMEIs maravilhosos que vão oferecer mais conforto e uma educação de qualidade às nossas crianças. Eu fui agora no CEMEI São Francisco, é que vocês vão ir na inauguração e você vai ver que beleza que ficou os CEMEIs, estão ficando, né? Então eu quero dizer para vocês que hoje em Passo, as escolas municipais são melhores que as escolas particulares, eu tenho certeza. Eu visitei, então eu sinto, eu vejo isso de perto, entendeu? Falo que é show de bola nossas escolas municipais. Nós conversamos semana passada com o Frank, ele falou muito dessa cobrança que você faz ao secretário, e nós conversamos também com o Juliano.
das pessoas pegando fila nas lotéricas. Hoje a prefeitura já oferece 4 instituições financeiras para pagar o IPTU. É importante que os munícipes saibam disso também e que pagando o IPTU em dia, no ano que vem tem um desconto especial de 5% a mais que por ser bom pagador, né, prefeito? Zé Carlos, isso é importante, eu falo que é importante a população pagar seus impostos em dias, porque o retorno é garantido, o retorno vem em cima de benefício. Você acha que eu não quero? Eu sou morador de... Estou como prefeito, mas sou morador de Passo. Eu quero uma cidade cada vez mais bonita, uma cidade cada vez melhor, com um bom atendimento de saúde, com as ruas todas recapeadas. É isso que a gente quer. Só que sem dinheiro a gente não faz nada. Então nós precisamos de trabalhar em cima disso, reverter esse IPTU pago em melhorias, melhorar, sim, esse serviço de saúde que tão é cobrado. Vou comentar aqui, esqueci até, entregamos semana passada o raio-x da UPA. Raio-x da UPA, nem a Santa Casa não tem um raio-x igual. No estado de Minas Gerais, são poucos municípios que têm o raio-x igual à UPA. Entendeu? Foi um trabalho grande. Eu falo que nós recebemos uma emenda do deputado Renato. Ele, junto com o deputado Cássio, pediram um raio-x lá para o ministro na época. O ministro se prontificou junto a uma emenda do deputado Renato Andrade. Conseguimos o raio-x. Foi, sim, como diz até o doutor Bruno no pronunciamento, disse, foi um parto. Foi, sim, demorou-se 9 meses. Mas por quê? Devido à grande demanda que é. E outra coisa, é muito específico. É um raio-x de primeiro mundo. Um raio-x que hoje, você tira o raio-x seu, Zé Carlos, lá na UPA, no São Lucas eles já receberam o seu raio-x e Santa Casa também. É o que eu disse. Todo informatizado, e é o que eu te disse. São poucos os municípios mineiros que têm um raio-x como a gente, como o nosso. Nem a Santa Casa tem um raio-x como hoje a UPA de Passos. Então, por isso essa demora. A população tem que conscientizar disso. Renato, se o governo tivesse com os repasses em dia, você acha que Passos estaria melhor, a sua administração estaria melhor? Com certeza, nós poderíamos estar fazendo obras e mais obras aí. Eu acabei de dizer, sem dinheiro, com pouco dinheiro, nós estamos fazendo obras. E outra coisa importante, finalizando as obras deixadas pelos gestores anteriores. A Zé Caetano, desde a época do meu pai, é uma vergonha que lá fechado. Nós... Marquinhos está dando aqui um pitaco. Bem colocado aqui. Outra coisa, até parabenizar o nosso vice-prefeito, está sempre aqui no gabinete, sempre lutando em busca de melhorias para a nossa cidade. O Marquinhos, os precatórios, entendeu? Muito bem colocado, entendeu? Quanto de precatórios nós pagamos? Então, o trabalho está sendo feito com dificuldade. Pagamos o servidor extremamente em dia, rigorosamente, no 5º dia útil. Todos os servidores, tem município aí que nem folha de, nem 13º ainda não foi pago. Então, nós estamos trabalhando para isso. Se nós tivéssemos repasse em dia, pode ter certeza que nós tava, a nossa cidade estava até mais bonita ainda. Agora, eu falo que a oposição é importante vir com sugestões construtivas. Destrutivas não vai agregar nada e outra coisa, você vai prejudicar seu município. Venha com sugestões construtivas, a gente cresce com elas e vamos junto para uma cidade melhor. Não precisamos de ataques ferrenhos de adversário, não. Vamos pensar na coisa certa, um projeto para a nossa cidade crescer, um projeto que a gente possa ter essas ruas recapeadas. Como eu te disse, várias obras deixadas nós sinalizamos. O Planalto lá, certo? A UBS do Planalto são 11 anos, é culpa minha, não. E prefeito Renatinho Orives, junto com o vice-prefeito Marquinhos Salute, entregamos a obra para o Jardim Planalto. Uma obra de 11 anos parada. Estamos entregando 2 CMEs, raio-x da UPA. Hoje, felicidade da população, hoje a iluminação vai ser administrada pela Prefeitura de Passos. Você ligava na CEMIG antigamente, ele te dava 15 a 20 dias de prazo. Era 30 um dia. 30 dias de prazo para vir uma equipe de Belo Horizonte, que era terceirizado, para prestar o serviço. Hoje não. Hoje, daqui 60 dias, no máximo, em 48 horas, seu problema vai estar resolvido de iluminação. Seu poste queimou, pode ligar. Eu tenho certeza que 48 horas está resolvido o seu problema. Então é isso que nós queremos. Renato, você falou de um assunto que eu peguei no ar aqui, que eu acho que é interessantíssimo, é a entrada da AMEG para que a AMEG administre essa usina de asfalto que serviria todas as cidades.
Essa é uma ideia dos prefeitos que estiveram lá em Belo Horizonte? Com certeza, porque todos nós estamos vivendo isso. Vai em cidade. Eu já fui. Semana passada eu fui em Paraíso, numa reunião. Eu fui duas vezes semana, eu ia falar dos buracos. Então, isso. Eu fui em São Sebastião do Paraíso e caí em vários buracos lá. E eu sei a situação que o Valquim está vivendo. E a situação dele está pior um pouco que a minha, que ele está atrasando até pagamento de servidor. Então a gente sabe disso. Só que a gente, cada um na sua realidade. Mas entendo, nós precisamos de criar. Mas o Marquinhos está dando pitaco aqui da Guarda Municipal. Eu até recebi um pedido de um senhor lá de Varginha, querendo trazer uma opinião sobre a Guarda Municipal. Nós vamos criar a Guarda Municipal? Precisamos de pensar nisso. Eu falo que é um projeto que precisamos só que para criar. Não adianta nada nós criarmos e depois eu não ter como pagar o serviço. Igual o Alex fez. Então não adianta, aí fecha a guarda e pronto. Aí eu tenho que oferecer um serviço de segurança de qualidade, um serviço que vai atender a população, mas que nós conseguimos arcar com os compromissos. E é isso que nós queremos fazer. É igual a iluminação. Nós hoje gastamos com a iluminação pública de Passo, vamos gastar com a iluminação R$60 mil. De energia e da taxa de iluminação pública, nós gastamos R$460 mil por mês, Carlos. Então, é importante os vereadores se conscientizarem disso, saber da necessidade do retorno da contribuição, porque o prefeito que tirou a taxa de iluminação pública, ele mesmo, o outro prefeito que assumiu, tentou voltar a taxa, não conseguiu, o prefeito que tirou, tentou voltar a taxa no segundo mandato dele, não conseguiu, e o projeto está na Câmara. Só que isso vai beneficiar quem? Vai beneficiar o prefeito Renato Fiorini? Não. Vai beneficiar a população de Passos. Com esse R$460 mil revertido para o município, Zé Carlos, nós poderíamos ter uma iluminação de qualidade de primeiro mundo com toda a cidade iluminada com LED. Como nós vamos fazer na licitação que está saindo para a iluminação da Avenida Sabiá. Lá vai ser LED. Aí nós vamos poder mostrar para a população a diferença de uma lâmpada de LED com uma lâmpada de mercúrio como essa que presta hoje o serviço de impacto. Uma lâmpada que dá uma melhor iluminação e maior segurança. Maior segurança, uma redução na despesa, no custo de energia também, então é só benefício que ela traz, só que precisamos do retorno da contribuição de iluminação pública, entendeu? Está lá o projeto, acho que é necessário, hoje o Ministério Público nos apoia, a Polícia Civil nos apoia, a Polícia Militar nos apoia, por quê? Porque a necessidade da melhora da iluminação é questão de segurança pública. Prefeito, eu não poderia conversar com o senhor sem falar de política, né? Houve a mudança de secretarias, o relacionamento melhorou com a Câmara, hoje o senhor poderia ter uma maioria na Câmara, tem também a saída do PP. Como é que o prefeito analisa a chegada do PR e a saída do PP? Não, está muito tranquilo, eu acho que é importante a Câmara estar alinhada com a gente, eu falo que é muito importante isso, tanto é, Zé Carlos, que eu falo assim, nem não é saída do PP, nós temos que olhar, que hoje a vereadora Belinha, que faz parte do PP, hoje nos acompanha em todos os eventos, ela sabe da necessidade de ajudar o Executivo a melhorar cada vez mais essa cidade. Então é isso que nós estamos trabalhando, que possam os vereadores nos ajudar, ajudar mesmo, ajudar tanto o prefeito quanto o vice aí, Marquinhos, que sabe quanto nós estamos sofrendo com a situação financeira dos municípios, porque a gente sabe trabalhar, entendeu? A gente sabe, uma equipe boa trabalhando, só que trabalhar sem dinheiro é muito difícil. Eu citei um exemplo simples um dia desses. Zé Carlos, se você vai com R$100 ao supermercado, certo? R$100. Fazer compra no supermercado, você vai olhar gôndola por gôndola e olhar o preço de cada produto. Com certeza. Certo? Porque para você não passar vergonha no caixa. Agora você vai R$500 no bolso. Sinceridade. Você vai pegando os produtos, poucos dos produtos, você vai olhar o preço de cada um. Então é assim, e mesmo situação o município. Nós estamos os recursos devidos, que eu quero que fique bem claro, população, esse recurso que está sendo retido lá no governo do estado, é de direito de você, cidadão, que paga seus impostos em dia, que pagou o seu IPVA em dia. Você pagou o seu IPVA, 40% do seu IPVA tinha que estar na conta do município. E não está. Nós temos retido lá do IPVA, da gestão do governo passado, R$3 milhões. R$3 milhões não comprou uma usina de asfalto. É muito dinheiro. R$3 milhões. Que está retido.
E é direito de você, cidadão, é direito. Eu estou em defesa é da população, porque você já pagou o imposto em dia e o governo não repassou. Tanto é que um pedido que nós fomos até o vice-governador foi para que o Zema cancele o decreto, porque o governo passado lançou um decreto que todo recurso teria que chegar no Estado primeiro para o Estado repassar. Não, tem que cair direto na conta do município. Parar com isso. Aí, só que ele ainda não cancelou o decreto. Uhum. Entendeu? Então precisa de agir isso, ajudar as prefeituras, ajudar os prefeitos a poder administrar de forma melhor os municípios mineiros. Eu vejo que com o Cássio você tem um excelente relacionamento. O Renato agora é assessor do Pacheco. Então, como é que está aí o contato com o próprio Rodrigo Pacheco e o próprio Cássio? Muito alinhado, Cássio, nós tivemos essa reunião junto com eles. Isso apaga todos aqueles boatos, né? Que você tinha brigado com ele, estava rompido. Sai muita conversa, na política existe muito essas conversas, mas por hora nenhuma não houve rompimento, entendeu? Tanto é que apoiei e pedi voto para ele em campanha, participei de vários eventos junto com ele, na campanha dele, entendeu? Estamos juntos, semana passada mesmo, nessa visita, fizemos uma reunião de trabalho no escritório do deputado Cássio, está junto e ele sabe a dificuldade, tanto é que acompanhou todos os prefeitos, está lutando para nos ajudar. Fizemos também, participei de uma reunião com o deputado hoje federal, Emidinho Madeira, espero que ele possa retribuir os votos que ele teve em Passos, entendeu? Não ajudei, votei e fiz campanha para o Renato Andrade, que é de Passos, mas a gente sabe, o Emidinho sabe disso, estamos juntos, fui no aniversário dele, na comemoração, lá e foi, apresentou a equipe de trabalho dele para nós, entendeu? Acho que é importante ele nos ajudar também, então é uma porta lá que nós temos hoje em Brasília para nos ajudar e também ajudar o município onde teve hoje, eu falo que Zé Carlos, foi o município que ele teve o maior número de votos, claro. Não sei se você sabe, teve 9 mil votos em Passos, foi o município que ele teve maior número de votos, então ele tem que olhar com bons olhos, como tenho certeza que vai olhar, e se Deus quiser trabalhar muito, que faz um belo trabalho ao Hospital do Câncer aí, e ajudar mais ainda o município de Passos, e agora mais ainda com o Renato sendo assessor do senador Rodrigo Pacheco. Acabei de assinar um comunicado até o Rodrigo, pedindo uma reunião com ele mesmo, como senador, com os prefeitos da MEG. Seria em Brasília? Em Brasília ou mesmo em Belo Horizonte. Qualquer local que ele puder nos atender, nós vamos prontamente ir lá. Só para fechar, prefeito, agradecer mais uma vez aí o seu carinho conosco. Muito obrigado por sempre nos atender, né? E dizer que quando você esteve lá em Nova Resende, o Joca Maneto mandou a reportagem para a gente da entrevista que fez com o senhor. É isso aí, estivemos junto lá. Desculpa aí a falta de ar, então eu tomo uma água, mas é importante isso. E é o que eu falei, encontramos com o deputado lá, vai nos ajudar. Agora o Rodrigo Pacheco vai marcar essa audiência lá. É passense. Vai ajudar muito mais a cidade, eu tenho certeza disso, entendeu? Tenho uma pretensão, se Deus quiser, sonho de nós termos um governo do estado de Passos, já pensou? Com certeza. Então, eu acho que é importante para a nossa cidade aí. Só interrompendo isso, você acha que se ele mantivesse a candidatura, ele seria o governador? Hoje seria governador de Minas Gerais. Eu mandei uma mensagem para ele. É. Eu acho que se ele mantesse a candidatura, ele seria o governador. Seria governador, mas ele está muito... Mas é trabalhar agora. Eu acho que o Rodrigo é uma pessoa de um grande conhecimento. Quem somos nós para assim, pontuar a questão do Rodrigo? O Rodrigo tem um conhecimento grande sobre a política aí. E futuro aí próximo, eu acho que ele é sim um pré-candidato já a governo para as próximas eleições ao governo do estado e com grande chance de ser eleito. Aí teremos um paciência no governo do estado. Sim.
Há 60 anos, o Café Ipiranga está presente na mesa das famílias de Passos e toda a região. São grãos selecionados que faz do Café Ipiranga o melhor café. Café Ipiranga, à venda em todos os supermercados, mercearias e padarias. Café Ipiranga, feito com carinho para você. Há 60 anos, servindo Passos e região. Café Ipiranga. Zicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de Passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Zicar Baterias, 3526-8999. A Zicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Zicar Baterias. Rodovia MG 050-290, sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. Neste início de ano, as lojas Casa Capitólio estão com super promoções. Mochila Volta às Aulas Penalty a partir de R$69,90. Camisetas para a academia Dry Fit a partir de R$39,90. Bermudas Tectel a partir de R$59,90. Kit Meias Trifil com 6 pares por R$34. Tênis Rainha Caminhada ou Passeio a partir de R$89,90. E toda linha ginástica com até 50% de desconto à vista no dinheiro. Casa Capitólio, o Shopping do Esporte. Duas lojas em Passos, Doutor João Braulio e Praça do Rosário. O que você procura? O Posto RVM tem. Combustível de qualidade? No Posto RVM. Espaço amplo para manobrar o seu veículo? Posto RVM. E conveniência Good Stop, com variedade de salgados, petiscos, cervejas especiais, destilados, um deck para o seu happy hour e apresentações musicais? Posto RVM. Posto RVM, oferecendo qualidade para os seus clientes. Avenida da Moda 4309, ao lado do bloco principal da UENG. Posto RVM, 24 horas. A Estrela do Sudoeste, tradição em construir sonhos. Na Estrela do Sudoeste, você encontra toda a linha em esquadrias, janelas, venezianas, gabinetes e churrasqueiras. A Estrela do Sudoeste possui fácil localização, amplo showroom e entrega mais rápida da região. Venha conferir o nosso grande estoque. Siga nossa página na internet, facebook.com/aestrela.dosudoeste e fique por dentro de nossas promoções. Já de logo a sua encomenda na primeira classe. Envio de carta expressa em até 24 horas. Mande a sua encomenda para todo o Brasil pela Jadlog. Se você não pode vir a Jadlog vai até você. Jadlog a sua encomenda na primeira classe. Jadlog, Rua dos Maias, número 300, em Passos. Telefone 3521-9764.